Coitado do Tiff, velho. Mano, é o Blue Team, velho. Impressionando assim desde o nosso treinamento. Ele tá bem, Fred. Tantas missões sem parar, não é bom. Sierra 117 para Infinity. A equipe azul encontrou o Argent Moon. Sinais de atividade inimiga, mas continua aqui. Entendido, 17. Elimine os inimigos. Proteja a Argent Moon. Pode ir quando estiver pronto. Afirmativa, Infinity. 17 desligando. Aqui está. Obrigado, Kelly. Todos prontos? Lembra da Kelly? Tudo bem? Equipe azul, vamos. Ah, vai. Halo 5 tem suas partes boas também. Os tambores resistem. Sobe os tambores pro espaço. Vou aumentar um pouquinho o brilho. Tá um pouco escuro, eu já tinha notado. Lutinho. Tá, antes disso. Audio. Acho que um 5 tá bom? O que sabemos sobre a Argent Moon? Ah, tá bom. Estação de pesquisa do ONI. Foi desligada há 19 meses. Semana passada, Kigyarza encontraram e venderam ao povo de Ju Emidama. Vamos eliminar os Covenants e devolver a estação ao ONI. O jeito mais rápido é capturar o controle central, eliminar os inimigos e desativar sistemas de gravidade e suporte de vida. A central de dados é por aqui. Dá pra baixar um esquema de Argent Moon. Vambora. Ah, bem melhor, com um pouquinho mais claro, hein? Bravo. Tudo bem. Vamos lá. Vou dar uma olhada aqui, né? Antes. Dá isso aqui, vai. Parece que estavam criando uma nave furtiva nova. Perderam anos de pesquisa e desenvolvimento aqui. Central de dados, equipe azul. Aqui é Rooker, IA da nave Argent Moon. Isso é um aviso a qualquer membro do ONI que tente reivindicar Argent Moon. O ar não é seguro para humanos. Repito, o ar não é seguro para humanos. Tudo bem. Já sabemos que o ar não é seguro. Aqui tem coisas escondidinhas também. Nossa, mas ficou tanto tempo abandonado? Experiências que faziam. Nada. E não perguntamos. Eu deixaria o capacete firme assim mesmo. Tá, então o ar aqui é zoadão. Essa estação ficou à deriva por 2 anos. É o que parece. Como algo tão grande ficou tanto tempo perdido? A localização não era consistente com os padrões esperados. Apertei errado, eu apertei B, que vem nos relo antigo. Ah, dei mole, dei mole. Vou dar a voltinha aqui.
Ah, mano, é foda. Você tá acostumado a jogar de um jeito e nada muda. Algo pra mim aqui? Ah, não vou pegar a Magnum, não. Ah, aqui tem mais um. É difícil gravar isso. Agora a taxa de fatalidade do acidente asteroidea é de 100%. Quem estava perto do local do acidente morreu quase na hora. Liquefeitos por dentro. Esses tiveram sorte. Tá, acho que dá pra ir atrás dos monitores aqui. Monitores, ah, terminais, whatever. Nossa, o que eu fiz? Vou continuar apertando errado até me acostumar de volta. Nossa, o submetedor. Deixa eu testar ela. Nossa. O que a gente tem aqui? Espingarda. Bem que é de espadinha pro meu lado, não. A central de dados é ali. Vamos. Uou. Zé. A minha aqui? Tá, a gente tem que ver esse computador ligado. Central de dados. Temos um conjunto de chaves de segurança da estação. Acho que dá pra baixar o esquema de Agent Moon e achar um caminho até o controle central. É aí que a gente já faz isso. Antes que eu dar uma zoiada aqui. Pior que não faz nenhum barulhinho assim de tipo, ah, ali tá perto do computador ou não. Sabe? Algo pra mim aqui? Não. Segurança aceita. Acessei os bancos de dados. Peguem os dados e o mapa da população. A gente deve chegar direto no controle central pela ala de reunião. Ainda tem Prowlers nos hangares. Ninguém do ONI saiu daqui vivo, né? ONI aí foda, né? Vamos. Tá pra onde? Ah, aqui mesmo. Offline. Um elevador. Algo pra mim aqui? Magno. Ah, pera aí, galerinha. Eu vou ter que dar uma olhada aqui. Tá, bora. Dá uma olhada. Agora falei que ia achar. Ah, vestido Esparta. Vamos, equipe azul. Chegar daquele jeito. Tem muita conversa. Mas na bala.
Ih, tô avançando muito rápido, peraí. Tem que lembrar que eu não tô no normal. Tem algo aqui pra mim? Nada. Estão atirando das escadas. Algo aqui pra mim? Tadinha, velho. Agora acho que tá conversando. Aqui não. Vou ter que testar Magnum depois pra ver se ela é boa. Vamos antigos. Uou. Ah, quase me pegou no susto, hã? Temos aqui. Será que eu pego uma ID? Vai, vamos. Deixa eu subir aqui. Que eu pegar uma ida, né? Nossa! Ataque o Jack. Tá bom. Nice. Que tem aqui pra mim? Toquezinho. Ah, acho que trocar. Não sobrou ninguém.
Vamos para o controle central. Tá, não achei mais nenhum terminal aqui. Bom, acho que não tem, não é pra ter nenhum aqui, eu acho. O controle central é depois das portas. Ah, eu lembro dessa cena, hein? Equipe Azul, reportem. Sierra 117 para Equipe Azul, reportem. Sierra 117, alguém na escuta? O domínio está aberto. Meridian é o próximo. Cortana? Caralho, tio. A reconquista está prestes a começar. Ela está em Meridian. Quem? Cortana. Caralho, tio. Não é possível. Você disse que ela se foi. Eu a vi morrer. Temos uma missão a cumprir. Falamos disso depois. Luz acesa. Frederick, vamos prosseguir para o controle central. Vamos ver o esquema. Tem um elevador, mas temos que descer 4 andares. Marque o caminho. Ah, vou pegar. Mano, a primeira vez que eu vi essa cena. A primeira vez que ela deu qualquer relação que a Cortana pudesse estar viva, cara. Eu lembro muito bem disso. Eu não me lembro, Meridian, ela, eu não lembro se Meridian ela é citada nos livros. Que domínio é um local, é citado, mas eu não lembro se, se Meridian é citado. Ah, eu vou ter que ler os livros antes de. Antes do lançamento do Halo Infinite. Não vai ter jeito, cara. Inimigos à vista. Algo pra mim aqui. Não vai fazer certo. Terror dos Grants. Seu
Vem cá, Frederick. O que a Cortana disse? Pouco. Alguma coisa sobre Meridian. Meridian é o fim de mundo. Se ela estiver ativa, o que está fazendo tão longe na fronteira? É, se eu lembro. Mais pra frente vai ter uns lotes pra gente lidar também de novo. Se eu me lembro bem. É, os hunters estão dando. Estão alcançando a gente. Nossa, quase que eu fui de base. Nada aqui. Tem um longo caminho pela frente. Vamos continuar descendo. Zé. Agora de tocar. Voltem pela glória de Gintama. Ela fica uma espada de energia. Não mais. Terceiro andar. Só mais um até o elevador pro controle central. Ah tá, aqui a gente deu volta. Mais nada aqui, tá? Desistir de Argent Moon não é uma opção. Nem lutar de perto com a metade do Covenant. É. Então esqueçam o controle central. O plano mudou para negação de ativos. Vamos proteger Argent Moon. Ah, aqui é um terminal. O reator é por aqui. Peguei. Mesmo plano da Perpetual Devotion? Sim, vamos sobrecarregar o reator e sair. A nave explode e destrói qualquer outra por perto. O reator fica embaixo do laboratório. Vamos passar pelos dutos de ar, marcando o painel de acesso. Pronto? Ele foi vaporizado e entrou rapidamente no sistema de ar, espalhando-se lentamente pelo resto da estação. Os sintomas levaram de minutos até horas, dependendo da distância do epicentro, mas ninguém escapou dos efeitos. É isso? Tá bora. Veja a estação. Tudo bem. Já abrimos. Tá. Vamos para a sala do reator pelo laboratório. Yeah. Hunters. Estão falando sobre Jun Emidama na comunicação Covenant. Dizem que ele morreu. Alguém cortou a cabeça do Covenant. Bravo. Mal sabem eles. Hunters. Eles são fortes, mas lentos. Usem os equipamentos do laboratório para ficar em paz. Abre fogo. Equipe Azul, alvo prioritário. Que fraquinho, nossa!
Eu lembro a primeira vez que eu fechei. Nossa, passei mal pra esses Hunters. Ah, aqui, ó. Resultados do composto asteroide A472A observados. Quase temos um candidato. Morbidez suficiente. LD50 adequado. Podemos reduzir sua meia vida. Pô, só quer terminar de ouvir. Sistema travado. Preciso de ajuda aqui. Nossa, ainda bem que a gente não morre de cara. Nossa, mas de novo? Equipe azul, preciso de ajuda. Alguém me ajude. Vamos, vamos, vamos. Hunters abatidos. Eu. Tá, vou ter que achar outro terminal aqui, que eu sei que aqui já tá bem perto do final dessa missão. Deve ter algum terminal por aqui. Ou eu perdi mesmo e foda-se. É aí que eu vou dar uma olhada antes. Me dê. É, acho que eu perdi mesmo. É, tá aqui. Eu lembro que tinha uma batalha aqui? Será que é depois? Tô com besteira? Ah, tem que descer mesmo. A sala do reator é bem ali. Podemos detonar o reator e cair fora. O Covenant não tem salvação. Certo, vamos lá. Ah, é aqui. Ô, louco! Eles nem me viram, como é que a gente já sabia que eu tava aqui? Ah, gastei bala à toa. Eliminem as forças do Covenant e vão para os controles. Tinha flanqueando. Ah, tá. Ah, deixa eu subir, vai. Pra não ficar muito embaixo. Ainda vejo inimigos. Acabem com eles para começar a Isso é ruim. Ah, com certeza eu perdi algum terminal pra trás aqui, mas não vou voltar também.
Ah, dá espingarda, vai. Área limpa. Comecem a sobrecarga. Não, ainda não. Deixa eu ver se tem mais algum terminal aqui pra mim. Vou dar uma olhadinha antes. Aguentem aí. Não, é só isso mesmo. De arma, beleza. Tá. Sobrecarregando dentro. Vão até o hangar. Contenção. A estação vai tentar resfriar o reator. O NSC deve ter um protocolo de segurança melhor do que o Covenant. Dá pra deter isso. Subam no reator. Subir no reator? Se ele vai se mover, vamos juntos. Tá pra onde agora? Peguem aquela torreta. Vivo. Torreta vivo. Tá, tem que seguir lá. Estamos aqui. Câmara de resfriamento pronta. Afastem-se da área de lançamento. Os sistemas de segurança vão resfriar o reator. O plano inteiro falha se a refrigeração funcionar. É uma pena perder a Argent Moon. Mas queria ver a cara desses Covenants quando ela explodir. Paramos isso. Os robôs estão em cada lado da câmara de resfriamento. São nossos alvos. Vão até lá. Desligue o sistema. Tá, brincar de Banshee agora. Opa! Ah, tá, tá certo. Tem que pegar os Banshee. Eu me lembro, pelo menos. Nossa, mas aí não, sistema, né? Travado. Preciso de assistência. Estou de volta. Beleza. Ah, talvez esteja aqui, né? Eu não posso até aqui? What? Ah, tá. Deixa eu entrar ali, por favor. What? Lança foguetes, me dá esse lança foguetes aqui. É, talvez o terminal. Os últimos terminais estejam aqui, eu não lembro, né? Tá, me dá esse manche aqui. Caralho! Tá, eu fui meio burro. Onde que lança o porradão? Tubos de refrigeração continuam fechados. Tem um jeito de abrir. Aqui. Pera aí. Deixa eu... deixa eu pensar melhor isso daqui. Ah, os Banshees estão bem melhores aqui, tá louco? Burro.
Vai, vai, hein? Achei os controles. Bem. Cancelamento ativado. Não foi? Ótimo. O sistema de refrigeração foi exposto. Elimine os alvos, equipe azul. Peguem ventes. É mais fácil acertar os tubos pelo ar. A armada foi alertada sobre a nossa presença. Reforços chegando. Estão enviando frota. Tá tudo certo. Atirem! Ah, deixa eu lidar com esses banshees primeiro. Cadê esse chato? Toma cuidado. Mas falta mais um. Negócio aqui agora, né? Equipe azul, evacuar. Os machistas não são tão rápidos para fugir da explosão. Chamando o Pelican. Nada do piloto automático. Deve ter sido neutralizado pela armada. Predator, mostra o hangar mais próximo. Vamos pegar um Prowler. Entrada do hangar aqui. O Prowler está lá dentro. Uma cama. Ah, eu sabia que era aqui. Bora, bora, bora. É, faltou algum terminal mesmo, não vai ter jeito. A temperatura do núcleo do reator ultrapassou 1.376 graus Kelvin. Falha iminente. Evacuação imediata. Tudo offline. Aqui, ó. Já se passaram 6 meses desde a minha data de validade. Está claro que não posso mais administrar esta estação. Nunca pude, então estou iniciando a dispensa final. O Prowler está ali. Mas o hangar tem muitos Covenants. Elimídeos, se preparem para lançar. E sejam rápidos. Não quero estar aqui quando a estação derreter. Ah, desce aqui. Sol. Ah, isso aqui é bom. Não posso pegar e dirigir? Aqui vai. Vem cá, vem. Tá, o negócio é lá. Controle de lançamento. Water. Segure eles enquanto o Prowler é preparado. Temos aqui. Tem uma parte por baixo aqui. Eu sei que agora vai vir os Hunters e agora a gente vai passar um pouquinho mal. Pelo menos é disso que eu lembro. Isso é ruim. Aham, eu sabia que havia mais Hunters. Acho que eu vou precisar disso aqui, né?
vou dar a volta aqui. Sobe por aqui, sobe. Dos Hunters. Mais um Hunter. Deixa eu achar mais um desse, que isso aí é bom, né? Não? Errado. Deixa eu trocar. Agora é só o Hunter, né? Nossa, como é que chato, só fiz o spawner demais, velho. Lixo. Agora eu preciso de suporte também. Me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Vamos, linda, me ajuda. Não, não tá tudo certo. Puta, espero que o checkpoint tenha sido bom. Tá, foi bom o checkpoint. Toma mais cuidado agora. Cuidar com esses Hunters aqui, né? Não. Ah, legal. Sistema travado. Preciso de ajuda. Nossa, três caídos? Aí vai ficar um pouquinho difícil. Alguém me ajude. Tá, o time inteiro morreu. Lixo, velho. Vai pegar a shotgun, vai. Já tem munição pelo menos. Tá com esse cobra primeiro. Ah, foi assim que eu fui pra merda, então. Nossa, mas... Ah, dei mole. Preciso de assistência. Tá, ainda não vai conseguir. Alguém me ajude. Estou bem. Nice, nice. Vai, vai, hein? Não, não. Tá, e agora? E agora? Ah. Tá, o time já tá spawnando.
finalmente. Lawler tá pronto. Equipe azul embarcar. Tá onde? Finalmente. Limpo. Tempo, linda. 89 segundos. Nossa, o Pelo tá em cima da gente, eu nem tinha notado. Sierra 117 para Infinity. Argent Moon sumiu. Vou redirecionar a equipe azul para Meridian. Contato potencial de Cortana. Negativo, 17. Outra equipe cuidará dela. Mas... Você deve voltar a Infinity agora. Negativo, não, senhor. Infinity. Não gosto disso. Sejam quem forem, vamos chegar a Meridian. Kelly, não. Não precisa fazer isso sozinho, Jeff. Não vamos todos para a corte marcial, né? Vamos, Chief. Vou dar sorte pro azar. Foda. Tentei avisar que isso estava acontecendo. Cortana não é mais um ativo, capitão. É perigosa. Tem acesso ao domínio Forerunner, uma rede que abrange a galáxia. A Cortana e está autoriza viva. A controlar qualquer dispositivo que causou esse dano. Como ela... O Master Chief acha que ela o contatou. O quê? Não. John não pode falar com ele. E ele foi em busca dela. Você deixou? Como isso? Ninguém deixa o Chief fazer nada. Ele faz o que quer. Até 6h31 da manhã, quando ficou ausente, sem permissão. Isso não é sobre o Master John Chief. John não é preparado emocionalmente para lidar com ela assim. Ei! Alguém pode me responder? Você saiu da linha. Sim, senhor. Mas todo o resto também. Você criou a Cortana, doutora. E a está jogando fora com essas acusações. Roland. Você acha mesmo que ela fez o Master Chief abandonar o posto dele? Com todo respeito, senhor, pra quê? Por que Cortana é o problema? Porque ela se recusou a morrer quando deveria? Ele tem um ponto. Tudo bem pra você? Isso não é só outro alvo. Todo alvo é só outro alvo, Buck. É. Pra você, talvez. Adorava ser um ODST. Apontar e fogo, não essa porcaria confusa. Como a gente vai conseguir trazê-los? Pedindo? Não. Que é isso? Restrição. Curto-circuito nos sistemas. Ei, Locke. Todo Spartan, todo soldado que souber disso, vai nos odiar. Você sabe, né? Você não é o único aqui por causa dele. Tá ligado nas merdas que você vai fazer.